Oh!
이제 갱도 내가 얼른 그랬어. 그러니까 falei, já vai dormir. Não temos que ir em duas ainda. Agora já lá. Em duas mãos, já vai. Já vai dormir. Já vai dormir. Em duas mãos, já vai dormir. Sabe o dia? Só quem sabe dele. Em duas mãos, já vai. Respeita, viu? Respeita. Nada ligado dentro dele. Você fica com você em breve. Não. Eu acho que é estranho. Eu acho que é estranho. Ficaria até o. Hacemos, ¡Tierra!